Olá, uma ótima tarde para você. Estamos no ar com as notícias do governo federal. A presidenta Dilma Rousseff anunciou ontem novidades em relação à tabela do imposto de renda, é o Bolsa Família. O repórter Paulo Lassalve, ao vivo, traz as informações para a gente. Paulo, boa tarde. Olá, Jaime. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. A tabela do imposto de renda para o ano que vem vai ser reajustada em 5% e o valor médio pago às famílias que fazem parte do Bolsa Família vai ser reajustado em 9%, levando esse valor médio por mês a R$ 176. A faixa de pobreza para as pessoas entrarem no programa Bolsa Família também foi reajustado. O reajuste é de 6,5% e isso vai permitir que pessoas que recebam até R$ 164 por mês entrem no programa. Os reajustes relativos ao Bolsa Família já valem a partir do mês que vem. Os anúncios foram feitos pela presidenta Dilma Rousseff neste domingo, na comemoração do Dia do Trabalho em São Paulo. O evento das três centrais sindicais reuniu milhares de pessoas no Vale do Anhangabaú, no centro de São Paulo. A presidenta Dilma Rousseff participou da festa e aproveitou o discurso para fazer anúncios, entre eles um reajuste de 9% no Bolsa Família. Hoje, aproximadamente 14 milhões de famílias recebem em média R$ 164 por mês, segundo o Ministério do Desenvolvimento Social. Nós estamos autorizando um reajuste no Bolsa Família que vai resultar em um aumento médio de 9% para as famílias. Quero lembrar que esta proposta não nasceu hoje, ela estava prevista desde quando nós enviamos, lá em agosto de 2015, o orçamento para o Congresso. Essa proposta foi aprovada pelo Congresso e, diante do quadro atual, nós tomamos medidas que garantem um aumento na receita deste ano e nos próximos para viabilizar esse aumento do Bolsa Família. Tudo isso sem comprometer o cenário fiscal, que eles gostam muito de dizer que nós comprometemos. Outra medida anunciada é a correção em 5% na tabela do imposto de renda da pessoa física para 2017. Hoje, quem ganha até R$ 1.903,98 por mês não paga imposto de renda na fonte. Esse valor seria ampliado para perto de R$ 2.000. Ou seja, quem ganha menos ficaria liberado de pagar o tributo. A presidenta também anunciou a contratação de pelo menos 25 mil moradias do Minha Casa Minha Vida em entidades, com os movimentos do campo e das cidades. Falou também sobre a criação do Conselho Nacional do Trabalho, com representação dos trabalhadores, empresários e governo. E disse ainda que o governo estuda ampliar a licença paternidade para funcionários públicos de 5 para 20 dias. Nós também estamos propondo a ampliação da licença paternidade para os funcionários públicos, que é para quem nós temos essa competência, ao invés de 5, gozar 20 dias. Com isso, nós estamos incentivando os homens funcionários públicos desse país a ajudar as mulheres. Principalmente nessa questão fundamental, que nós sabemos que é criança nascida nos primeiros dias. A presidenta Dilma destacou no discurso a política de valorização do salário mínimo, que se tornou lei em 2007 e garantiu aumento real de 76% na renda do trabalhador brasileiro. Todos os ganhos que nós tivemos nos últimos anos com o governo do presidente Lula e com o meu. É sobre isso que se trata, defender um projeto. O salário mínimo valorizado, como ele foi
no governo Lula e Dilma, ele, por exemplo, pega para as pequenas cidades, para as cidades medianas, uma extraordinária representatividade. Uma outra questão, sem dúvida, a regulamentação do trabalho doméstico. Milhões de trabalhadoras e trabalhadores, a maioria mulheres negras, trabalhando sem regulamentação. E no governo Dilma e Lula, nós tivemos a regulamentação. O Ministério da Justiça regulamentou a Política Nacional de Alternativas Penais. O objetivo é desenvolver ações, projetos e estratégias que ajudem a enfrentar o encarceramento em massa. A ideia é aumentar a aplicação de penas alternativas à prisão com enfoque restaurativo no lugar da privação da liberdade. Uma ação quer ajudar instituições públicas a prevenir e combater casos de corrupção. É o Programa de Fomento à Integridade Pública, lançado pela Controladoria Geral da União. A adesão à iniciativa é voluntária e a primeira a colocar em prática será a própria CGU. Além de você punir as pessoas que se envolvem em corrupção, e aí eu falo tanto das pessoas físicas como das empresas, você tem também que deixar algum legado, ou seja, tem que produzir alguma coisa que venha a modificar a realidade que você tem hoje. E, na nossa opinião, a forma de tentar mudar esse quadro de frequentes casos de corrupção no país não é só combatendo, mas também prevenindo. E programas de integridade, seja empresa privada, seja empresa pública, no mundo, têm demonstrado que são capazes de reduzir a corrupção. A chama olímpica está a caminho do Brasil e vai ser conduzida a partir de amanhã pelas 5 regiões brasileiras. O revezamento da tocha começa aqui em Brasília. 148 agentes, entre policiais militares, bombeiros, serviço de inteligência e peritos da Polícia Civil, vão estar junto do comboio que acompanha os condutores da tocha. Durante todo o percurso, o efetivo vai ser de 3.500 agentes. A tocha vai passar por importantes pontos da capital brasileira, como o Palácio do Planalto, o Congresso Nacional, a Catedral de Brasília, a Praça dos Três Poderes, a Ponte JK, o Estádio Nacional Mané Garrincha, a Praça do Relógio em Taguatinga, o Memorial JK, a Torre de TV e a Esplanada dos Ministérios. Essas foram as notícias do governo federal. Voltamos a qualquer momento com outras informações. Acompanhe as novidades também em nossas redes sociais, no Twitter e no Facebook.